Menino, o que é que tu tá fazendo com minha geladeira arreganhada desse jeito, hein? Não, tô aqui só pensando um pouco. Pois vá pensar em outro canto, viu, meu amigo? Não é dentro da minha geladeira, não, que energia custa caro. Esse mês a conta de energia veio o zóio da cara, que eu não sei nem de onde é que eu vou tirar dinheiro pra pagar. Complicado, viu? E que mal lhe pergunte, abriu minha geladeira pra pensar em quê? Não, é que eu devo achar que a geladeira faz mágica. Porque eu sei que aqui dentro não tem o que eu quero comer, não. Mas eu fico abrindo de 5 em 5 minutos pra ver se apareceu assim do nada. Sabe qual é uma mágica boa? Tu ir trabalhar, ganhar dinheiro e comprar o que comer pra colocar bem aí dentro. Pronto, meu amigo, não tem mágica melhor. Sabia que eu nem gosto de mágica? Acho muito sem graça, não gosto não. Menina, eu fico doente com essas coisas. Não entra na minha natureza um caba dessa idade não querer trabalhar. Ô bicho do instinto ruim, menino. Aí puxou o pai dele todinho.